passear na 15. Repare a mobilidade das rodas desse carrinho. Olha ali, ó. Olha lá. O motor, calma. O motor. Ah, deixa eu ver assim. Ah. Eu já tive que levar uma pá junto, né? Porque esse. A roda, a roda. My God. Ah, é o espírito. É o espírito. Parece. Não é, parece. Não é bem parecido. Motorista? É?